E aí, galerinha do canal, beleza? Mais um vídeo aí de caça de Hot Wheels aqui direto da Americana. Chegou alguma novidade por enquanto? Lote antigo. Até o momento, galera, sem novidades, hein? Estamos aqui no lote antigo ainda. Tem o Hot Wheels que é chaveiro. Nada de novidade, nada de temático. Cada dia é mais escasso, mais difícil. Aston Martin Valhalla. Tá bonito esse Aston Martin. Super Terrante? Não. Não é um Super Terrante. É, galera, por enquanto, atrás aí do carro da Barbie, mas sem sucesso. Nada. Mustang elétrico. Vamos ver aqui do outro lado. Porra, tá bonito, hein? Porra, de Bronco. Toyota, essa Toyota tá bonita. Vamos levar essa Toyota aqui. Mais um Batman. Batmóvel. Esquisitinho, né? Não curto carro assim. Caricato. Isso aqui, pra quem não sabe, é o Terrante. Símbolo aqui, ó. Foca.
símbolo cinza ali, a chama cinza. Esse é o terrante. Okay, bem aqui tem um símbolo aqui que significa que ele é o terrante. Super terrante, isso aí já é uma coisa à parte, né? A máfia não deixa pegar. Dá uma olhada aqui embaixo, se você acha alguma coisa que preste. Dia de caça de Hot Wheels na Americana. Tentando achar alguma coisa nova. Aqui embaixo só tem lote antigo mesmo. Mais antigo do que o que está em cima. Mais um chaveiro. E agora tá vindo na versão vermelha. Próximo lotes aí novos. Na versão vermelha. É, galera, por enquanto nenhuma novidade, tá ok? Então é isso. O vídeo de hoje foi isso aí. Atenção, cancelamento, carga fiscal na Santa Ponça. Atenção. Encerrando por aqui para o vídeo não ficar muito comprido. Se gostou do vídeo, deixe seu like. Se não é inscrito no canal, por favor, se inscreva. Realmente hoje difícil ainda. Caça de rochas na Americana. Última forma na Santa Fonte. Ok. Tô levando esse. É isso, galera. Leva esse aqui pra coleção também de X-Race. Galera, obrigado pela companhia. Fiquem bem. Tudo vai dar certo. Bonnie shake. Valeu, galera. Obrigado aí.